Bom, pessoal, é isso aí. Os caras entrando em contradição e tentando mentir. Quando, gente, uma pessoa ela tem muito poder, né? Poder, assim, é um poder fictício. O ser humano tem poder, né, gente? Ele tem uma moralzinha, vamos dizer. Quando a pessoa tem uma moralzinha assim, ela começa a se sentir a dona da verdade, né? E é o que está acontecendo com esse pessoal aí. Eles acham que eles sabem mais e sabem mais do que todo mundo, sendo que eles não são entidades, eles são pessoas como nós que um dia vai deixar esse mundo. Mas por ter esse poder, eles acham que é poder, que não é poder. Poder é eu falar uma coisa e acontecer. Eu falar para essa chica levantar e ela levantar. Isso é poder. O poder deles não é poder limitado. Limitado e só pode ser movido por, né? Aí eles começam a achar que as pessoas são burras e ignorantes. Olha, tal fulano não estudou como eu, então não sabe. Gente, vamos lá. A escola é algo assim, nossa, é o que você tem para aprender realmente, você vai aprender até a oitava série. Você tem para aprender. O resto mesmo, você vai estar dando dinheiro para alguém. Faculdade, essas coisas aí, muita gente não consegue aceitar isso, mas é, você vai passar 8 anos estudando, fazendo uma faculdade, mas dando dinheiro para alguém. E quando você sai da faculdade e vai fazer a prática, você vê que não tem nada a ver com tudo que você aprendeu, cara. 99% de tudo que você aprendeu, você não vai usar. É algo, cara, é uma loucura, né? Se a gente for aprofundar nesses assuntos aí, é uma loucura. Os caras acham que é dono do poder porque ele é. Isso, ele é o cara, então a verdade é o que sai da boca dele. Foi lá, passou uma vergonha, né? Achando que todo mundo lá é ingênuo, é igual mãe, né? A mãe não acha que você tá com 30, 40 anos, a mãe acha que ela sabe das coisas e que você não sabe, acha que você ainda é uma criança. É isso que eles querem, é isso que eu tô tentando explicar aqui, é o que eles querem fazer com as pessoas, né? Olha, eu sou seu pai, você não sabe de nada ainda, tá? Eu que sei. Eu que estudei, eu que sei. Sinistro. E olha isso aí, ó. Cruzeiro do Safadão, hein? É, seguidores. Enquanto vocês estão seguindo, vocês estão dando apoio, né? É isso.